A Secretaria da Segurança Pública aqui de São Paulo registrou um aumento de roubos no estado no primeiro trimestre. Só a capital paulista concentra mais da metade das ocorrências desse crime. Repórter Soraya Lawande aqui no Jornal da Manhã. Bem-vinda, Soraya. Quais são esses números divulgados? Oi, Tiago, bom dia para você, para Adriana, bom dia a todos. De acordo com dados da Secretaria de Segurança Pública, que foram levantados pela nossa editora Beatriz Araújo, de janeiro a março deste ano, foram registrados 20.993 roubos no estado. Em comparação com o ano passado, com esse mesmo período, houve um aumento aí de 274 ocorrências, quase 2% a mais, para ser mais exata, 1,32%. No ano passado foram registrados 20.719 roubos. Como você disse, mais da metade dos roubos aconteceram aqui na capital paulista. Entre janeiro e fevereiro do ano passado foram 11.937 roubos e entre janeiro e fevereiro deste ano 12.471. Comparando os períodos, portanto, de 2022 e 2023, houve um aumento de 534 ocorrências, quase 5% a mais. Segundo a Prefeitura, mais cedo, a repórter Beatriz Manfredini já antecipou essa informação, que para tentar, né, solucionar esse aumento de roubos aqui na cidade de São Paulo, a Prefeitura dará continuidade àquele programa Smart Sampa, com a instalação de câmeras de monitoramento com reconhecimento facial. Depois de 4 meses suspensos, né, o TCU acabou aprovando e liberando por unanimidade, então a retomada daquele edital para compra e instalação de 20 mil câmeras que serão espalhadas aqui pela cidade de São Paulo, cerca de 2.500 só na região central. A gente sabe, quem acompanha e trabalha por lá, né, vê como esses números de acidentes têm acontecido principalmente na região central. Enquanto isso, a gente vê presenciando essas ocorrências de roubos, de furtos pela capital e vivenciando mesmo essa sensação de insegurança e também de impotência diante dos criminosos. Ontem, o jornalista Ivan Moré usou as redes sociais justamente para falar sobre esse tema e dar também um depoimento sobre sua experiência pessoal. Ele publicou um vídeo contando que já foi assaltado à mão armada 3 vezes em 1 ano e meio. Ele reclama dessa falta de segurança que ele sente aqui na cidade de São Paulo e diz que não consegue mais andar pela cidade. A gente separou um vídeo, um trechinho desse vídeo que ele publicou nas redes sociais e vamos acompanhar agora. No domingo passado, eu fui assaltado pela 3ª vez à mão armada na cidade de São Paulo em menos de 1 ano. Pois é, a gente ouviu então o jornalista Ivan Moré, né? Ele que é um entre vários brasileiros, né, que acabam sofrendo com essa ação de criminosos e essa sensação, segundo ele também, de impotência e de falta de segurança na cidade de São Paulo, contando aí, portanto, que sofreu 3 assaltos à mão armada em um período aí curto de menos de 1 ano e meio. É com vocês no estúdio. Só aqui na Avenida Paulista, diariamente a gente presencia inúmeros casos de roubos de celular e a polícia, apesar da fiscalização, às vezes a gente sente até um aumento da fiscalização, da ronda da polícia, mas a sensação de insegurança ainda é muito grande aqui em São Paulo. A Soraya Lawande vai voltar na nossa programação. Até já.